E salve, jovens, beleza? Aqui é o Antes, trazendo mais um vídeo de Mortal Kombat Armageddon. Sei que é um game que eu não sou tão fã, mas essa parte de criação de personagens está trazendo um público novo pro canal. E dessa vez, um dos nossos amigos, Nitro, codinome Nitro, espero que não seja seu nome, se for, é muito legal. E, cara, ele pediu pra gente fazer um personagem chamado Yujiro Hama. E, cara, eu fiz aqui, como vocês podem ver de fundo aí, não sei se tá legal. Infelizmente, algumas ferramentas do jogo não permitem deixar 100% igual o personagem. Fiz o mais próximo possível, vou colocar até uma arte dele aqui na tela pra vocês verem mais ou menos como é o personagem. E, pra quem não conhece o Yujiro Hama, ele pertence a um anime chamado Bakihama. Anime e mangá, né? E, cara, se você não conhece, tem lá no Netflix, tem 4 temporadas, se eu não me engano. Porém, recomendo você assistir uma lá do Netflix, lá, assiste a primeira temporada, que é muito boa. Eu conheci Bakihama lá. E, cara, é muito bom. Porém, tem mais 2 temporadas no YouTube. Então, você assiste uma temporada lá no Netflix. Se você curtir, vai lá pro YouTube e assiste as 2 primeiras temporadas, que são muito importantes pra você conhecer a história dos personagens, né? Inclusive do Yujiro Hama, que é o Ogro, né? Conhecido como Ogro. E ele é o ser mais poderoso do Reino da Terra, né? Reino da Terra. Já tô até no clima de Mortal Kombat, né? Da Terra, né? Ou seja, ele é o cara mais poderoso nesse mundo de Bakihama. E o que é o Bak? Na verdade, Bak é um anime e mangá que é baseado em artes marciais. Então, todos os personagens aqui são lutadores, praticantes de diversas artes marciais. Porém, não tem poder, não tem magia, não tem ki, não tem soma, não tem chakra. Não tem nada disso, é a base da porrada mesmo. Porém, Yujiro Hama é o boss desse anime, cara. E tipo, ele sempre fez coisas assim, sabe, que nenhum ser vivo pode fazer. E, cara, eu recomendo muito vocês assistirem esse anime. Também procurarem o mangá, que também tem muita coisa legal lá. Tem o Musashi, tem o Piccolo, que são personagens que ainda vão aparecer ainda nas próximas animações do Netflix. E, cara, vou fazer uma gameplay aqui com 3 lutinhas e vou fazer comentando a luta e falando um pouco mais desse anime aí. Vamos lá então pro combate lá, pessoal. E é isso aí, pessoal, vamos aqui, já tô na tela de seleção aqui de opções de combate, vou colocar em arcade e vou escolher aqui o nosso personagem, que é Senhor Yujiro. E como eu falei pra vocês, eu fiquei falando Bakihama na primeira parte do vídeo. Na verdade, o primeiro nome é Baki, o campeão, ou Baki, o Cramp. Me desculpem a pronúncia de algumas coisas, como inglês ou japonês, eu sou péssimo em pronúncias assim. E é um anime que eu curti muito. Eu, quando assisti a primeira temporada lá no Netflix, cara, me surpreendi. É um pouco violento, então quem não gosta muito de violência, não recomendo muito. Mas pra quem já tá acostumado lá com Yu Hakusho, com Cavaleiros, que tinha sangue adoidado, vai curtir muito. E esse aqui é o Senhor Yujiro. Espero que tenha ficado parecido. Não achei o cabelo ideal. Coloquei esses golpes aqui dele aqui, eu vou fazendo aqui, ó. São golpes físicos, então eu não coloquei magia. A única coisa de magia que tem nele é esse negócio aqui, ó, que é tipo o escudo do Shao Kahn. Isso aqui é uma provocaçãozinha. Vou fazer um combinho aqui, ó. Foi o que deu pra fazer, senhor Nitro. Ou senhorita Nitro. Quem seja, sua pessoa. É esse nosso personagem, Yujiro Hama. Estamos dando um cacete aqui no Fujin. Esse soco aqui lembra muito ele, porque ele usa muitos golpes de carga, sabe? De força física. Coloquei até o estilo de luta ali, Hama, que é o sobrenome dele. Não coloquei arma, não vou nem usar estilo de arma aqui nele, porque ele não usa armas. Ele é uma arma, na verdade. E eu até sugiro vocês assistirem o anime do Bak, porque, cara, tem 2 protagonistas nessa história. Tem o Bak, né, que logicamente, por ter que carregar o nome da história, é o filho de Yujiro, que desde criança foi treinado pra lutar. E, cara, ele passou por muitas situações, vou fazer até com sequência de fatalities aqui. Isso.
Ele passou por várias situações que fez com que ele tivesse um objetivo: derrotar o seu pai e se tornar o número um do mundo. E também o segundo protagonista é o próprio Yujiro, porque você conhece os feitos dele e conforme vai passando o anime, ele faz cada coisa assim que você não imagina. Tipo, aparece um lutador poderoso, ele vem apenas com um dedo, com uma mão, derrota esse lutador. Então, eu recomendo muito vocês assistirem. Vou lutar aqui com a Shiba, daqui a pouco eu volto mais falar do anime ou o mangá. Toma aqui, pisão. Ele usa essa roupa tipo estilo de Kung Fu mesmo, essa sapatilha aqui. Até que eu achei que ficou parecido, só o cabelo que não ficou legal. Poderia ter colocado os olhos bem vermelhos nele aqui, porque ele, quando ele fica nervoso, vai usar uma técnica assim, ele fica com os olhos vermelhos. É uma característica do anime também. Tentar derrubar ela nesse trilho aqui. E o Giro, ele, cara, ele é bem maldoso quando tá em combate, viu? Ele não perdoa, não admite, ele tem honra, uma coisa que é bem legal. Ele respeita outras artes marciais, que é bem bacana. Então, ele, por mais que ele é muito poderoso, ele respeita demais outras artes marciais. Pra derrubar a Shiva aqui, o soltão aqui. Eita. Eu espero que tenha gostado, jovem. Olha, nem sabia que dá pra fazer isso. A única coisa que eu peço pra você e todos que estão vendo o vídeo, deixar o like aí, ajuda bastante. Deixar algum comentário bacana. Derrubar aqui. Meu. E, cara, compartilha o vídeo aí pra que outras pessoas possam pedir outros personagens. Eu gosto pra caramba de fazer esses personagens. Faço meu Play 2 rodar, que eu rodo direto do PlayStation 2. E, cara, vai me ajudar bastante. A única coisa que eu peço pra vocês, poder compartilhar, um like e comentar, beleza? Vou fazer aqui minha última luta contra esse cara que se diz Striker. Parece um, sei lá, cara que vai jogar paintball. Não tem nada a ver com Striker. Mas vamos lá. Vou fazer minha última luta aqui. O vídeo não fica grande, já que vídeos acima de 20 minutos as pessoas não curtem muito. Esse aqui acho que vai ter uns 10, 12 minutos. Tô no cacete do Striker, hein? Vamos lá, Yuji. Lembrando que eu tô um pouco enferrujado nesse MK aqui, cara. Então, se eu estiver jogando mal, desculpem. Tomei um break, ó, tomei até tiro. E o personagem é esquisito, porque não tem nenhum projétil, então eu fico um pouco perdido aqui. Tem um terremoto aqui que eu acabei de fazer. Olha. Ah, Strike. Vamos lá, vamos tentar encontrar. Esse track é muito esquisito nesse MK aqui, cara. Eu tenho tiro no alto. Para, filho. Vou perder pro Strike. Tomar cuidado pra não cair aqui nas armadilhas aqui. Coisa que eu não curto muito nessa. Esses dois MKs aí, tanto o Deception quanto o Armageddon. Essas armadilhas eu não curto muito. Mas tem, né? Fazer o quê? É pro fogo, filho. Vou jogar pro fogo. Eu vou até a coluna aqui. Isso aí, ó. Agora vai. Vou derrubar você no fogo aqui, filho. É isso aí, pessoal. Espero que tenham curtido esse vídeo aqui. Um vídeo curtinho. Muito obrigado pelo comentário aí. E vou terminar o vídeo aqui, ó. Só vou só iniciar a luta com a Serena. E vou deixar o meu tchau aqui pra vocês. Nitro, muito obrigado pelo comentário. Seja você quem for. E deixa no comentário se você curtiu ou não. Beleza, jovem? Valeu então e muito obrigado e joia! Round 1. Fight!